Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? Então, me chamo Melissa e hoje vai ser a primeira vez que eu vou viajar de avião. Gente, eu vou pra Cabo Frio, no Rio de Janeiro, e vai ser a primeira vez que eu vou viajar de avião. Já tô aqui no aeroporto e eu tô muito ansiosa, eu tô muito nervosa, porque eu não sei se eu vou ficar com medo, né? Mas assim, vai ser a primeira vez e eu tô muito, super, hiper, mega feliz. E vocês vão acompanhar tudinho comigo. Gente, o nosso aqui é de Cabo Frio, ó, 9,50. Esse é o nosso de Cabo Frio. Pronto, gente, o moço já viu meu cartão de embarque e agora a gente pode embarcar no avião. Agora ele vai entrar aqui no avião. É esse avião que a gente vai, ó, esse avião. Ai, gente, eu tô muito nervosa. Vai entrar. Tá todo mundo aqui, ó. Meus primos, meu avô, minha mãe. Ai, gente, eu tô muito nervosa. Ai, fiquem ligados. Gente, agora entramos aqui no avião, ó. Eu e minha mãe aqui. Minha mãe. Agora a gente vai decolar. Muito nervosa. A gente já fivelamos o cinto aqui, ó. Fivelamos o cinto. Minha mãe também fivelou. E agora foi. Gente, a gente já decolou aqui. Tá por cima das nuvens. Olha o céu azul, que lindo. Eu tô até emocionada porque tá sendo a primeira vez que eu vou viajar de avião. Meu Deus, gente, olha o céu azul. Ai, eu tô muito emocionada. É a primeira vez que eu tô viajando de avião. Gente, ganhamos um lanchinho, suco de uva, um amendoizinho. Agora eu vou comer. Gente, agora eu vou fazer um tour aqui por onde eu e minha mãe estamos sentados. Ó, primeiro, começando por essa TVzinha. Tá passando um filme, só que eu quero mudar, ó. Ui! Não mudei não, parei. Agora sim, mudei. Agora minha mãe, ela tá assistindo um chefe que chama... Um chefe aqui, que é... Um chefe Atala. Aqui tem o bolso, tá? Meu tablet, meu livro, minha garrafa de água. Aqui tá o celular dela, o livro. Tá descendo. Meu Deus! Olha, gente! Meu Deus do céu! Ó. Chegamos! Meu Deus! Olha a cidade, que linda!